emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Poeta Antônio Frederico Castro Alves. Sigla: Fanjuca Águias Douradas. Categoria: Marcial Acesso. Município: Gandu. Fundada em 29 de setembro de 1985. Presidente: Vitória Andressa Ferreira. Regentes: Delson de Moraes Júnior, Danilo Brito Bico de Ouro, Felenilson Nascimento e Leandro Souza. Dirigentes: Rosângela dos Santos, Gilvando da Luz, Everton Silva, Valério Rocha, Rafael Silva e Beto Filho. Orientador de linha de frente: Ricardo Bonfim, Erenildes Palmas e Bruno Barreto. Coreógrafo: Ricardo Bonfim e Walter Júnior. Mó: Lucas Araújo. Baliza feminino: Edite Veloso. Repertório variado. Fanjuca em julgamento. Thank you.
We'll be right back.